pessoa pedindo, ela faria. Esses caras têm algo muito forte na cabeça deles. Eles precisam de segurança. Segurança. São aqueles caras que eles iniciavam a carreira deles e eles se aposentavam na mesma empresa. Eles não queriam sair da empresa. A gente já quer devolver uma resposta para aquilo, não é? E às vezes a minha resposta não seria a melhor alternativa. As pessoas, elas têm essa visão também da gente, que nós precisamos oferecer todas as soluções para que elas possam trabalhar bem. E a gente sabe que na nossa pobreza, né, de capacidade 100%, que a gente não tem todas as respostas. Ou alguém aqui da sala tem. Tanto profissionalmente quanto pessoalmente a gente tem esse problema aí em relação à mentira. Então, mentira, não cumprimento do combinado também, né? Onde para nós a mentira, ela quebra um elo muito forte de confiança, que esse aí é muito difícil recuperarmos, né? E o não cumprimento do combinado, o que é isso? Muita gente combina uma coisa com uma pessoa, amanhã resolvo para ti, amanhã não resolve, depois de amanhã não resolve. Vai duas, três, quatro, cinco vezes, a pessoa quebra já aquele elo de confiança e a próxima vez ela diz assim, ah, nem vou pedir mais para esse recado porque não adianta, ele não cumpre o que prometeu e aí a gente começa a perder essa confiança das pessoas. E um outro item também é a falta de comprometimento, que muitas vezes também entra um pouco nesse aspecto de você falar que determinado horário vai executar ou vai estar lá para fazer uma determinada manutenção de algo ou dar o apoio necessário para se fazer, para se saber como se vai fazer um processo e isso acaba não acontecendo. A injustiça, né, a gente também vê como um fator aí de perder a confiança, quando a gente acaba dentro da equipe da gente, a gente sendo injusto com as pessoas. A gente acaba tratando umas de uma forma, outras de outra, e aí a gente acaba sendo injusto e acaba perdendo a confiança da equipe com a gente. Melhorar aquele processo
como um todo, para aquele problema não voltar a acontecer.